Fala aí pessoal, quero mostrar para vocês como é que eu fiz o meu carregador de baterias. Esse carregador de bateria chumbo ácido, essa aqui é uma 12 volts 1.3 ampere hora, mas você pode utilizar para baterias de 12 volts 7 amperes e também até mesmo baterias de moto. Ela mantém uma carga constante e com uma corrente de baixa intensidade, a famosa carga lenta. Então você pode manter essa bateria por longos períodos de tempo conectado no carregador, que ele não vai apresentar nenhum problema em termos de vida útil da bateria. É bem legal. Vamos lá acompanhar? Esse aqui é bem mais interessante. Já fiz um pré-teste no protoboard, então aqui eu ajusto a corrente para os 60 mA que eu preciso, e aqui inclusive acrescentei um circuitinho que tem um indicador de carga, então quando a bateria está carregando esse LED aqui está aceso e o brilho dele é proporcional à corrente. Quanto maior a corrente, maior o brilho. Consequentemente, quando a bateria está carregada, ele fica com um brilho bem baixinho, que é um indicador de carga completa na bateria. Então é isso aí, vamos lá para a montagem. Então tá aí pessoal, acabei de montar, faltou o detalhe do conector lá na bateria, mas já vou providenciar já. Então tá quase. Pois é pessoal, tá feito, terminamos aí o carregador, fiz alguns testes preliminares, já fiz ajuste da corrente de carga, aparentemente tá ok. Já encaixa certinho aqui nos terminais.
já fica em cima aqui. Depois vou colocar uma borracha aqui para ela travar. Então ela vai operar nesse formato aqui. E está pronta para ficar lá suprindo energia para o meu equipamento. E quando acabar a energia elétrica, entra a bateria como se fosse um mini no break. Legal. Mas preciso de 15 volts para injetar aqui. E aí, para achar uma fonte de 15 volts, pelo menos na minha região aqui, uma fontinha chaveada, não é fácil. Então eu comprei essa de 12 volts e vou fazer uma pequena alteração no circuito de modo que ela passe a fornecer 15 volts. Vejam aí então, pessoal, concluído a montagem do carregador, né? Já está em teste aí funcionando. Vejam, está com 12,47, né? 12,5 volts mais ou menos. Corrente de carga aí está em torno de 60 mA agora. Ele vai ficar aí em regime de funcionamento permanente. Aqui a nossa fonte inicial de 12 volts, que nós alteramos inicialmente para 15 volts, mas depois eu fiz uma pequena alteração, deixei ela com 17 volts, ok? Porque assim o meu circuito trabalha um pouco melhor. Então ela está com 16,7 agora, regime de carga normal, né? É mais do que suficiente. Então qualquer coisa entre 15 e 17 volts tá legal para esse circuito aqui, né? Entrada bem aceitável em termos de tensão. Então é isso, pessoal. Se você gostou, deixe lá seu joinha, curte aí o vídeo. E se você não for inscrito, se inscreva no nosso canal. Ajuda a gente aí a produzir outros vídeos, ok? Aquele abraço, galera.